Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje gostaria de falar mais sobre a escolha da profissão, né? No vídeo anterior eu referi para vocês que é interessante escolher uma profissão em que você possa delegar a execução de tarefas para terceiros, né? E nesse sentido, uma profissão interessante que eu vislumbro no âmbito jurídico é a de titular de cartório, né? Vejam bem que antigamente não existia esse concurso. Isso é coisa recente, de 10 anos para cá. E é um concurso praticamente de empresário, né? Você fica responsável pelo cartório em si, mas pode delegar a execução material das atividades para empregados que você vai, obviamente, custear, mas o lucro vai ser todo teu, né? Então, no âmbito jurídico, reputo hoje que é a melhor carreira. Então, fica a dica aí para você que fez direito, né, e está em dúvida aí sobre qual carreira escolher, né? Que fazer depois de formado é essa, né? Faça concurso aí para cartório. Cada estado organiza e faz o seu concurso. Então existem inúmeras oportunidades e mesmo cartórios pequenos hoje em dia permitem ter uma rentabilidade muito grande. Na página do CNJ, a Justiça Aberta, consta a remuneração, quanto o cartório fatura por mês, e vocês podem perceber lá que os valores são bastante expressivos. Para alguns cartórios, claro, para outros nem tanto. Agora, você pode iniciar e depois fazer outro concurso para um cartório mais rentável. Então, acho que é algo que vale a pena investir e, sobretudo, em função dessa possibilidade aí de você ser um empresário, porque nos outros concursos públicos, normalmente você vai ser de forma bem singela, vai ser um empregado, né? Empregado cumpre ordens. Ser patrão, com certeza, é muito melhor. Então fica a dica aí, tá bom? Grande abraço, tudo de bom.